Bem, de facto, a Expolixa volta novamente ao Concelho de Felgueiras, há mais de 15 anos de interregno, como é óbvio, é uma exposição assinalável e que nós temos, como é óbvio, de recuperar aquilo que foi no passado uma grande mostra, e é nesse sentido que vamos também apoiar a Expolixa. Queremos que corra dentro do melhor, dentro da promoção daquilo que são as coisas boas que se fazem em Felgueiras, desta vez com um formato um bocadinho diferente, promovendo também, para além dos bordados, aquilo que é a nossa gastronomia e, sobretudo, os nossos vinhos verdes. Entendemos que é este tipo de iniciativa, retomando e pegando no passado, projetando para o futuro. É essa a nossa vontade, é esse o objetivo que nós nos propusemos e, certamente, que é este tipo de iniciativas que iremos apoiar.